Fala galerinha do YouTube, beleza? Aqui quem fala é Felipe444. Tô aqui galerinha trazendo mais um vídeo insano pra vocês, tropa. Só pra desejar aqui um bom dia pra todo mundo aí de Free Fire, tamo junto é nóis. Dormir galera, a noite toda jogando, não dormi ainda. Tamo junto é nóis. O pessoal tá trabalhando muito aí, nem dá pra gravar. Só passar aqui só pra desejar um bom dia pra vocês aí. Tamo junto é nóis, doidão. Se inscreve, deixa o like no canal, tamo junto, tropa.